continuo a minha viagem, depois de visitar Seara, sigo agora para a aldeia da Agra, na Serra da Cabreira. Este é o rio Abe, temos ali uma ponte romana, estamos muito próximo da nascente deste rio, que é aqui na Serra da Cabreira. Isto já foi uma aldeia perdida, neste momento está toda reconstruída e é tudo, praticamente a aldeia toda, turismo de habitação, portanto podem alugar aqui, informem-se nos sites. Tenho aqui um restaurante excelente, o Agra na Boca, salvo erro. Além de barato, é uma coisa de outro mundo. E a aldeia é isto. Lindíssimo. Como vos digo, podem alugar aqui uma destas casas por uma temporada ou meia dúzia de dias. Eu tenho para aqui um amigo. Boa tarde, minha senhora. Conhece o Rui? Não está? É a casa dele? É. E ele não está cá? Olha, para sair, é por esta ou por aquela? Tanto faz? Tá, obrigado. Até logo. Gente simpática, como vem. Vamos tentar por aqui abaixo. Isto é um labirinto. Um labirinto bonito. Olhem este aqueduto aqui. Nós temos aqui uma grande porca com 7 ou 8 leitõezinhos.